Fala, fala galera, muito boa noite, sejam todos bem-vindos. Vamos iniciar já a transmissão agora do treino oficial da equipe da Lan House X1. Lan House X1 não, Lan House ClickNet. Lan House X1, daqui a pouco a gente também vai realizar a transmissão deles, da Lan House X1 versus a Lan House ClickNet. Então vamos iniciar. Já aqui pelo Pick e Ban. Então pelos Picks e Bans, vamos iniciar aqui já pelo Júlio. O Júlio aí que é pela equipe da Uruguaiana. A gente teve o ban ali pelo Pantron Click, que foi o Recarinho, agora é a vez do Júlio. O Júlio está escolhendo nesse exato momento o campeão, né? O invocador que devemos. Ó, Leona. Lembrando que é uma teste de transmissão da CBC dentro do League of Legends para os eventos que temos aí a transmitir durante todo o mês. Tivemos a Mumu aí, o quarto pick. Quatro ban pick aí. Um forte abraço para a galera que está aí também curtindo aí via chat. Temos aí o Mitoroblast X1. Forte abraço para vocês aí. Agora como quinto tivemos o Shen. O Shen é um dos picks aí que já estamos acostumados aí, sempre vimos em todas as heavy streams. E até agora parece que vai ser normal, hein? Apesar de ainda não terem banido aí, olha, baniram Draven e deixaram aberto aí o Shalgant. Ele aí que pode vir aí trazer problema aí pra equipe da Lan House ClickNet. Um forte abraço para o Nerd aí, Nerd 100. Temos aí o Vini Pididaya. Forte abraço para vocês aí também aí, curtindo aí agora aí conosco. E eu vou liberar o áudio agora. Isso aí. Agora tivemos aí já o Trash. O suporte aí será o Pantroclick. Pelo lado da Lan House ClickNet. Tivemos a escolha agora do Volibear. O Volibear aí pelo Júlio e a Lulu. Temos aí agora um errozinho aí na transmissão, mas que em breve a gente vai estar corrigindo. Enquanto a galera está selecionando ali os Champions, né, a gente vai ficar um pouquinho nesta tela. Agora tivemos a Vayne, porque está mostrando... onde cada um online iria, né? Cada um do time vai, né? Pra vocês terem noção como tá ficando, temos aí agora o Nuno. Na próxima transmissão a gente vai estar corrigindo isso. Do Buy Pick. O Lee Sin agora aparecendo aí. Com o pai de família. Lembrando que Uruguaiana Group é um grupo no Facebook da cidade de Uruguaiana, no Rio Grande do Sul. E tem bons jogadores de League of Legends. E eu, lembrando que a Lan House ClickNet é localizada no, em Uruguaiana, né? Agradecendo aí os 35 colaboradores, 36 que estão nos acompanhando agora aí nessa transmissão da noite de sexta-feira. E até agora a gente tem um ótimo time, a gente vai ter aí o Thresh como suporte, a Vi como jungle, a Vayne fazendo ali a botline, temos aí provavelmente a Diana mid, né? E o... olha, só ver aqui agora o Kaczynski aí aparecendo aí. Veiga ainda está sendo escolhido ali o Vim te matar. E temos aí também o Garen, né, completando aí a Lan House ClickNet. Pelo lado do Uruguaiana Group, a gente tem o Volibear fazendo jungle. Temos a Lulu fazendo suporte, a Caitlyn bot.
Teremos aí agora, depende aí do que vai aparecer, se o Veiga vai ficar mid mesmo. Pra gente ter certeza aí se o Lee Sin é isso aí. Veiga mid e Lee Sin solo top. Para você que chegou agora, já tivemos os bans e picks. A gente está aguardando aqui o atraso, o remanescente que acontece. Já tem 1 minuto e 53 faltante, restantes, né? E aguardando aí para poder iniciar a transmissão e poder iniciar aí a super live stream da CBC. Lembrando que é uma live stream teste e vamos ver aí como é que vai ser, né? Lembrando que daqui a pouquinho a gente vai ter aí o Damião do League of Legends aí participando da live stream e comentando aí sobre esse grande jogo aí, um treino, né, da Lan House e ClickNet. 1 minuto e para quem estiver aí assistindo agora, quem puder comentar aí o que acha que vai acontecer aí, que é que para quem vai do seu chute, para quem vai aí sua aposta, vai mandando aí no chat que a gente vai lendo, a gente vai interagindo. Um abraço aí para a equipe aí que tá nos acompanhando aí. Temos aí o Langerdon F00. Forte abraço aí para todo mundo aí, o Milton. Ele dizendo que a ClickNet, ele acha que vai perder a ClickNet, porque o Redstock. Prossiga, vai falando. Porque o Redstock. É ruim mesmo, olha. Já começou aqui a galera a falar, né? Então é, isso aí. A partida já começou lá, a gente já vai acompanhar. 20 segundos para poder iniciar. E vamos ver agora como é que vai ficar, né? Rapaz, os bans e picks. Como é que vai se sair a equipe da Lan House ClickNet contra o grupo do Uruguaiana. Nesse exato momento está sendo carregada a tela do jogo. Quando tá carregando aqui. Aí vão mandando aí o que é que vocês vão achando aí do jogo, vão interagindo aí no chat, vão comentando. Participação de vocês é muito importante. Tá aqui já carregando, já estão acompanhando a tela aí, carregando. Temos o Garen, temos a Vi aí, todo mundo já quase pronto aí. O Licinho aí, o pai de família aí, ó. É, promete esse jogo, hein? Promete, porque temos a Kate e a Vayne aí, no bot aí. Temos uma disputa aí de bot aí muito acirrada, né? E temos aí o Louco01, mandando boa sorte, Mike. O Miltoro
No Toro Blacks, X1 tá perguntando por que pai de família. Ainda também não sei, né? Mas vamos ver aí. Será que ele é pai de família mesmo? Realmente, falando aqui sobre o que o Langendor F00 falou, né? Que o cara pegou, o Vinte Matar pegou uma Vayne, ou o Veiga contra a Diana, né? E realmente é uma coisa que a gente vai ter que ver aí. A Diana bate muito, ela é um pouco roubada, né? Muita gente aí não gosta da Diana no mid, porque ela é muito apelona. E o Veiga não é tão apelão assim, o Veiga é mais um AP assim à distância, mas que tem um cooldown muito grande nos seus ataques. Lendo aqui mais o chat, gente, a gente tem o. É, ó. Temos o Silvio César falando que o pai de família ele vai. Ah, tá. Ele vai estrupar o Garen, né? Estompar. É, temos aqui o Zaires falando para quem vai a sua aposta, Jujubas. É, né? Então vamos nessa, vamos tudo pronto aqui, já carregou a tela. Já estamos visualizando aqui os dois lados, né? As duas equipes já fazendo as suas compras. O Thresh nesse exato momento comprando um Ward, fazendo os equipamentos de suporte, né? Como sempre. Pelo lado do Lucian. Ó, vamos ver já aqui como é que tá aí o Lee Sin em si, né? Vamos acompanhar um pouquinho a tela do solo top. Vamos ver se também vai ter já um gank já no início do jogo. Como é que vai funcionar essa partida já de início, né? A equipe da ClickNet tá tentando aí ver aí pra onde é que vai. E parece que vão se encontrar no mid, hein? Já se encontraram ali no mid, ainda não trocaram ainda. Olha, eu tô muito nervoso. Não vou mentir para vocês, o Thresh já recebeu ali, só recebeu mesmo para visualizar o mapa. O Lee Sin ali procurou visualizar o mapa. E a equipe da ClickNet, ó, o Garen botou ali um Ward nesse exato momento. A Ward foi destruída. Não, não foi destruída. Foi destruída sim, confirmando que foi destruída, galera. Ó, o Volibear vai para cima. As duas equipes a gente vê um posicionamento assim respeitando, eles estão meio que preocupados se vai, se não vai. Primeiros minutos aí eles estão cautelosos, as duas equipes. Pra quem tiver achando a live stream travando, algo do gênero, bota em 360p porque vai funcionar e não vai dar lag. Tá? Lembrando que também é teste de live stream, galera. É um teste de live stream para o League of Legends. Ó, temos aqui já a equipe da ClickNet nesse exato momento fazendo aí o Blue. E também a equipe da Uruguaiana Group fazendo também lá do outro lado o Blue. Acompanhando a bot lane nesse exato momento, temos ali já a Vayne ali no farm. O Pantroclick já se posicionando ali dentro do mate. Do mato, desculpa. Tentou puxar ali a Caitlyn, não deu certo. A Caitlyn com um posicionamento ali defensivo, ele que está muito atrás, ele está recuado. O Veiga ali também muito recuado. Eu estou percebendo já a equipe da Uruguaiana já muito recuada para início do jogo, hein? Perdendo o farm. Deixando o farm aí para a equipe da ClickNet. Somente o bot mesmo está avançando com o Garen mais atrás. Ó. Volibia já ali tentando fazer já um gank ali em cima da Diana e o Veiga. A gente já está acompanhando aí agora. Esse possível movimentação aí, né? Mais nada ainda aí confirmado. Como eu falei, as duas equipes estão se posicionando legal. As duas equipes estão se respeitando.
Vou ali bem nesse exato momento ali fazendo uns lobos. Lembrando que o lado roxo, galera, é a equipe do grupo da cidade de Uruguaiana. O grupo do Facebook da cidade de Uruguaiana. E o azul é a Lan House ClickNet, nossa super parceira aí. Nesse exato momento aí a gente tem as duas equipes aí se respeitando, defendendo aí o farm. Puxou aí o Thresh agora nesse exato momento a Lulu, mas não adiantou de nada. A Vayne estava bem distante, bem longe. E vamos ver aí o que é que vai acontecer agora. Pai de família lá em cima no solo top com o Garen. Contra o Garen. E vamos ver para que lado vai sair o primeiro kill, né? A gente já tá chegando aqui já agora nesse exato momento aos 4 minutos e 22. Agora chegando pra cima, temos a Vi fazendo um gank lá em cima, tentando levar, saiu o Lee Sin, flechou. Linda, linda escapada ali do Lee Sin no top. Ele que conseguiu sair do gank ali da Vi contra o Garen. Nesse exato momento eu acompanhando o mid, a gente tem a Diana contra o Veiga e a Lulu entrando no mato. A Lulu entrando no mato. Pode acontecer alguma coisa já ali, uma movimentação diferente no bot. Nesse exato momento temos o Volibear no top, ajudando lá para a torre não cair. Vamos acompanhar um pouquinho a tela ali em cima do top. O Volibear foi ajudar para evitar dano na torre desnecessário. E o Lee Sin já está chegando. O Garen está dando um recall. E vamos acompanhar a tela no bot. Nesse exato momento temos aí a Caitlyn dando um dano no Thresh. E vão agora para atacar a torre, né? Nesse exato momento, o Thresh conseguiu puxar a Lulu, né? E teve que sair ali correndo a Vayne, tomando dano da Caitlyn ali desnecessário. A Diana chegando para dar um gank para ajudar no bot para cima da Lulu. É uma coisa que a gente não vê muito. Tentando atacar ali o suporte, conseguiram First Blood para a equipe da ClickNet. E temos a Thresh agora podendo puxar a Caitlyn, mas não conseguiu puxar a Caitlyn também. A Vi não conseguiu dar um. Uou! Que é isso, galera? A Vayne ali bem amaciada, tomou bastante dano. Mas tentando ali relar ali. Em cima dos minions, o Thresh fazendo a proteção da Vayne. A Vayne parece que vai dar um recall já pelo top lá, pela equipe do solo top, vamos chamar assim. A gente tem lá já o Lee Sin muito mais avançado, um Lee Sin num posicionamento muito, muito avançado mesmo, já tentando chegar ali o mais próximo da torre, né? Foi para cima, ele vai saindo ali. Vamos ver, olha, trocação. Trocação de skill pelas duas partes ali. Usando o Q ali, o Lee Sin toda hora chega próximo. Vamos ver um pouquinho o mid, né? O mid que estava um pouco apagado ali, somente com a Diana quando desceu ali no bot, conseguiu fazer algo diferente. Mas o Veiga tá sofrendo com a Diana. A gente já sabia que isso podia vir acontecer, né? Já era um fato assim reconhecido. E a Diana não tem um ward no mato, né? O Volibear tá ali posicionado no mato. A Diana subindo no top. Ela desistiu. Ficou dentro do mato. Pra fazer a proteção do V. Pra pegar o Veiga ali. Nesse exato momento tá ali o Thresh no bot. Pantron Click. E ajudando o farm ali do Slopes. Nesse exato momento, o Garen possui a ult junto com a Diana, né? Isso pelo lado do nossos queridos amigos do ClickNet. Volibear desistiu o ataque ali pra cima da Diana. Diana tentou jogar uma skill, não conseguiu. Miou Lee Sin no solo top. Garen já ali pingando. Tentou o puxa. Nossa senhora. O Thresh ali tentou ali fazer um puxão ali. Tentou puxar a Lulu.
Mas foi totalmente fail. Nesse exato momento temos aí o team play funcionando, o Veiga pegando aí o Blue. E a Diana chegando para cima da torre. Tá chegando para cima da torre, conseguindo aí já com os minions fazer um ataque na torre. É um ataque, digamos assim, não muito forte, mas que já vai fazendo um pouquinho aí de diferença, né? Nesse exato momento temos a Vi aí farmando nas bruxas. E vamos acompanhar um pouquinho o solo, né, do bot ali, o solo top também. Solo top nesse exato momento, o Lee Sin chegando para tentar fazer um gank no, em cima do Garen. Conseguiu dar o quê? Trocação de skill agora o Garen com o Lee Sin. Lee Sin foi muito, muito, muito amaciado ali. Volibear chegando para dar o suporte. Vamos acompanhar um pouquinho a tela top. Mas o Garen vai saindo com vida. E já pelo bot ali a gente também tem a movimentação, a Vayne nesse exato momento tentando fugir por causa dos ataques da Caitlyn. São os ataques básicos da Caitlyn que estavam tirando muito já pra cima da Vayne. E galera, vocês estão aí comentando já, vamos nessa, vamos acompanhar aqui os comentários. Temos aqui o Langerdon falando sobre a Vayne, né? Sobre se a Vayne não sabe farmar. Então vocês vão aí comentando, a Vivi errou agora a skill. Trocação aí, tentando aí ajudar agora o Thresh, jogou o escudo pra cima da Vi. E o Vayne vai ter que recuar. Vayne teve que recuar. A Caitlyn aí conseguiu tirar um bom dano da Vayne. Agora temos o Volibear pra cima, Vi foi pra cima. Vão levar o Volibear. Linda, linda, linda levada aí da equipe da Clicknet aí. Que é isso? Conseguiram travar literalmente o posicionamento do Volibear. Quando o Volibear pensou que estava escapando, veio o último skill ali da Vayne e levando mais um kill para a equipe da Lan House Clicknet. Agora foi para cima a Diana, para cima da Caitlyn. Nesse exato momento não conseguiu nada. Lulu transformou ali a Diana. E a Diana tem que partir em retirada. Tendo agora aí o mid sendo atacado. O Veiga atacando agora a torre nesse exato momento. Desculpa, galera, a friagem aqui tá muito grande. Diana e Vi, né? Totalmente ali no mid. A Diana puxou, o Volibear tentando ali correr com o quê? Mas não vai dar em nada. Só jogando ali o Minion pra cima, somente pra assustar a equipe e adversária da Clicknet. Vamos acompanhando lá o solo top. Temos o Lee Sin versus o Garen. O Lee Sin versus o Garen, que nesse exato momento os dois estão basicamente igual ao início do jogo, 0 a 0. Somente tivemos movimentação e kills pelo lado do bot. E pelo lado mid também. Desculpa. Puxou ali, errou o Thresh. Acabou puxando o Minion. A Lulu, estão atacando a Lulu. Ult da Lulu, jogou pra cima. Conseguiu tirar um bom dano e abaixando a defesa. Que é isso? Lutando pra cima da Caitlyn. A Caitlyn levando a Vayne. Linda ult da Caitlyn em cima da Vayne. A Caitlyn fazendo aí seu primeiro kill agora na bot lane. Em cima da Vayne. Fazendo ali agora, nesse exato momento, a Vi, né? Vamos ver aí a Vi, que é o Jungle, tentando ataque em cima da Caitlyn. Nesse exato momento, jogou pra cima, conseguiu dar aí o combo, mas infelizmente está sendo levado. Ele não tá tendo o suporte da equipe, foi levado pela Lulu. O Thresh, que poderia ter ficado e ajudado mais ali o bot, né? Poderia ter conseguido levar a Caitlyn ali. Na trocação. Nesse exato momento temos ali o Volibear tentando pescar a Diana ali pelo mid. Diana foi levada pelo Veiga.
E nada mesmo ali com Ignite não conseguiu levar o Volibear. Já pelo top a gente tem ali os dois ainda na trocação. Os dois ainda que não saíram do 0-0. Temos o Lee Sin e o Garen. Só estão mesmo fazendo farm. E o mid parece que vai cair. Não vai cair. Chegou ali o Thresh para ajudar. Nesse exato momento ali, tivemos já uma movimentação ofensiva pela parte do Lee Sin. Ele fazendo ali o E e nada passando disso. Nada passando disso. E vamos ver como é que vai ficando ali o bot. O bot que já tem uma torre aí conquistada. Temos o Thresh mais ofensivo, visualizando ali o Blue da equipe da... do Veiga, pela equipe da Uruguaiana, né? Mas somente ameaçando. Agora o Thresh tá encurralado, tá ficando preocupado ali, tentando correr. E somente para assustar tivemos ali a Caitlyn e a Lulu ali fazendo a movimentação. Veiga mais uma vez ali, tivemos um teamplay. Tivemos ali um lindo teamplay ali, conquistando ali e dando o Blue para o Veiga. A equipe focando agora o Volibear, para cima do Volibear. Trocaram o foco, foram para cima da Caitlyn. Acabando a Diana ficando presa pelo slow do Veiga. E vamos também aí, vai acabar sendo levada agora aí o Pantroclick. Sendo levada aí, double kill para o Veiga. Dando sempre o último kill aí, o famoso KS. Conseguiu travar agora o Veiga, né? Que é isso, galera? Será que vai levar mais um agora? Caitlyn levando aí um kill agora, mas conseguindo fazer a virada da equipe da Uruguaiana. As duas agora no top, Ignite dando um combo agora, Davi. Que é isso? Realmente... eu falei slow, né, na hora do Veiga, e realmente foi que na hora, gente, a gente teve o slow aplicado pelo Volibear do E, acabou que os dois eu fui falar um, acabei falando um em cima do outro, em vez de falar um na sequência, né. Aquela porrada que... conseguindo conquistar aí já um dragão. Nesse exato momento aí, 16 minutos de jogo. A gente vai ter o dragão aí em breve aí. Já nos 21 e 22, é. Porque são 16 e 29, 16 e 30. É. Mas não precisa fazer conta nenhuma agora, não tem porque não vou... A gente não vai disparar timer de dragão, nem nada. Agradeço muito a consideração aí do Amabel e do André. Lembrando que é teste de stream e primeira live stream realizada pela CBC de League of Legends, né? Então tem um motivo aí pra gente ficar um pouco nervoso, ficar um pouco afobado e apreensivo com cada lance. Vamos acompanhar agora a movimentação pelo mid. Temos lá o Veiga e a Lulu, né? Mas só mesmo de passagem, achando já, eu tava achando que já poderia ter um ataque ali pra cima. Conseguindo dar um stun ali agora o Veiga e... não passou de nada disso. A Lulu tá descendo mesmo em direção ao bot. Agora conseguindo o combo. O combo mais kick stun foi esse aí agora. O Veiga se safando graças a esse stun aí dele. Já pelo top a gente tem o Lee Sin e o Garen que ainda se encontram no 0-0. O Thresh nesse exato momento conseguindo prender ali o Lulu. Olha, o mid tá, conseguiu agora levar ali pelo mid o Volibear. Voltando no bot, a gente tem ali o Amabel sendo levado, o Lulu sendo levado nesse exato momento. Vamos acompanhando agora nesse momento também a Caitlyn. Nesse... que é isso? Que fugida maravilhosa agora da Caitlyn. A Caitlyn conseguindo se sair ali com vida, mas a Vi não desiste. A Vi tá tentando seguir.
A Vi, será que vai conseguir chegar próximo tentando ali, tá? Conseguindo se safar ali mais uma vez agora. A Caitlyn. Fala, fala, Damião. Forte abraço para o Damião que está agora acompanhando aí a live stream. Ele que será o nosso grande comentarista. Ele que estava em uma partida antes de começar a transmissão. Mas e aí, Damião, já está conectado? Como é que estamos, meu amigo? Já o que, que você pode falar aí de antemão aí já sobre 5-9 pela equipe da ClickNet? Não, só corrigindo aqui, a ClickNet tá de 5 e o grupo Uruguaiana tá de 9. É isso aí, já pela movimentação do solo top. Agora, nesse momento, o Lissin tentando levar, conseguindo levar agora o Lissin, conseguindo levar a Diana, mas sendo levado pelo Garen. Uma troca de kill que nem sempre é bom, galera. Mas temos já aí agora tomando dano pela torre. Temos o Anabel sendo levado. A Vayne tentando levar ali o Anabel, não conseguindo. Veiga conseguindo um stun em cima da Anabel. Linda do Veiga em cima da Vayne ali. Que é isso? Que movimentação é essa? Realmente o Veiga tá tirando um HP parecendo água, né? Ele tá batendo muito bom. E olha que ele tava sendo criticado contra a Diana, né? Ele tava disputando o mid contra a Diana, mas que conseguiu um bom farm ali. Agora temos a Vi ali chegando, trocando pra cima da Caitlyn. Conseguiu quebrar ali a defesa da Caitlyn, dando um stun também ali agora. Que é isso? Boa jogada. O Thresh ali foi pra frente, não deixando avançar a equipe. E o Veiga dando um KS em cima da Vi, né? Ele mostrando aí um bom posicionamento, uma boa visão de jogo. E já pelos comentários aqui, Moisés, nesse exato momento a gente tem aqui o Langerdon falando que a Diana ainda é um pouco amador. E sobre a Diana, o que é que você pode comentar, hein? Agora conseguindo levar o Veiga. Temos aí a trocação agora ali pelo top. Temos o Lee Sin nesse exato momento ali com a Diana. A Liana vai ser levada. O Garen agora tem que se sair para não acabar dando mais um kill para a equipe. Mas o que é isso? O Garen também já está tirando um dano absurdo. Isso aí não temos nem como agora narrar. Vamos narrar a parte agora lá em cima da Lulu, agora sendo levada pela Vayne. E mais embaixo tentando ali fugir. A Caitlyn batendo de frente com a Vayne. A Caitlyn não viu, se assustou, acabando... Que é isso? Caitlyn conseguiu levar um kill antes da sua morte. Ela não viu, ela ficou sem saber se atacava ou se corria, né? Ou até a atenção dele mesmo, né? Que ele tava se movimentando na hora e não acabou não percebendo a movimentação da Caitlyn, né? Que a Caitlyn chegou também por trás dos golems. Quando chegou, já foi atacando ela. Ó, já temos a posição aí para o segundo dragon. Isso, já o segundo dragon, já agora pela equipe da Uruguaiana. A Diana tá indo para cima do dragon. Nesse exato momento, o Lee Sin ali... tentando fazer o Dragon sozinho. A Diana ficou ali encurralada, hein? Diana encurralada. A Lulu e o Lee Sin pra cima da Diana. Agora,
Que é isso? Eu vi isso mesmo, o Garen, ele voltou. É, ele deu um clique na lanterna, mas que eu acho que foi desnecessário, né? Agora, o Lulu fazendo o ult pra cima do Lee Sin, o Lee Sin foi levado pela Diana. O Veiga conseguiu dar o stun nos quatro! Que é isso? Que damage fantástico deu o Veiga nesse exato momento pra cima aí da Diana. E pra cima também da Vi. Olha, já estamos vendo aqui já que já está começando a ressuscitar aí a equipe da ClickNet. Mas, Moisés, já o que é que você pode falar de antemão aí pra gente? O que é que eles podem estar tá mudando aí de tática? Você acha que eles têm que andar mais junto? Você acha que eles têm que guardar mais o mapa? O que é que falta para eles melhorarem dentro da partida em si? Nesse exato momento temos a movimentação do Lee Sin no top. O Lee Sin nesse exato momento está chegando mais próximo da torre. Vai conseguir já dar um dano aí na torre. Ou até mesmo conseguir levar a torre, né? Agora a equipe azul conseguiu conquistar um dragão. Mas que comparado a uma torre não é tão importante, né? Isso, Moisés. Agora, que é isso? A gente teve um teamfight aqui fantástico pela equipe da ClickNet. Conseguindo levar. Quase um ace pela equipe da ClickNet. Fantástico. E saindo quase todo mundo ali com mais de 70% do HP. Somente a Diana que tá ali abaixo dos 50, né? Próximo já dos 30, 40. O Lee Sin mais uma vez levou uma torre. Chegando agora para levar a segunda torre do top. O Garen chegando para evitar. Mas mesmo assim o Lee Sin não saiu, não desistiu de levar a torre. Saiu somente no último segundo, no último minuto. Conseguiu dar ult ali para cima do. Foi cercado o Lee Sin, não tem pra onde correr, não. Não tive nem como narrar essa jogada, porque foi tanta encurralada, tanto skin ali pra cima do Lee Sin que. Mas pode falar, Moisés. Do Uruguaiana Group. Exatamente, a gente tem já ali agora um Ard da equipe, um Ard tático, né? Pelo Thresh, como a gente está falando, o Thresh está guardando bastante o mapa, conseguindo guardar agora ali o Red e a Bruxa, né? Para ter uma visão mais da jungle da equipe da Uruguaiana Group. O Veiga agora aí baixando. O Veiga tá batendo muito, Moisés. Verdade, nesse exato momento aí conseguindo aí agora mais 101, né? O Veiga aí conseguindo levar todos os minions da equipe da ClickNet. E vou responder uma pergunta aqui que chegou agora pelo chat, que falando sobre Uruguaiana. A Uruguaiana teria um posicionamento horrível, porque eles não treinam. Respondendo essa pergunta, galera, lembrando que a equipe da Uruguaiana é uma equipe formada random. É uma equipe onde a gente convidou.
as pessoas presentes no Facebook para participar. Agora vamos acompanhar, agora temos a movimentação, vou lhe ver nesse exato momento. O Lissin conseguindo levar o Vene, o Caitlin conseguindo levar a Vi. Tem a movimentação da equipe da Uruguaiana conseguindo levar agora a Diana. E o Veiga ali tentando chegar, levou um stun. Tomou um stun o Garen. E jogou para trás o Volibear agora, conseguindo puxar. Deu ali um slow ali, que na verdade não é o slow, é o segurar. E o exaust e conseguiu levar ali o Garen. Rapaz, que TF foi essa? Um verdadeiro ace, né? E aí agora levando a... Ó, tentou ali, chegou a vir, mas não conseguiu levar. Jogou a rede ali a Vayne. A Vayne também tá tirando já um bastante dano, né? De gold, isso mesmo. Nesse exato momento, o Garen já chamou ali o pessoal, a equipe da Uruguaiana ali, ou da ClickNet, desculpa, pra fazer um Baron, né? Mas na verdade, ele só fez pingar, né? Parecia que ele tava ali já se posicionando pra fazer um Baron. Que eu já achei até prematuro demais. E sobre o posicionamento da equipe da Uruguaiana, você acha que falta alguma coisa, apesar deles serem random? O que é que você acha que ele tá pecando? O que é que eles devem mudar a partir de agora, o posicionamento do jogo, hein, Moisés? Ó, é só referindo agora, Moisés, nesse exato momento tá aí levando, a equipe da Uruguaiana tá levando o Baron. Eu que nesse exato momento tava falando que é um Baron muito cedo pra ser feito. Mas a gente já tem a Caitlyn ali por trás, ali já correndo, com medo de tomar um gank ali. Foi pra cima do Garen, fugiu com a sua rede, mas conquistou o Baron. Agora ficou um pouco mais difícil reviver aí o ataque da equipe da Uruguaiana. Eles que agora estão com a vantagem do Baron. Agora temos aí... Que é isso? A Vayne conseguiu ali deixar mais... Ó, não tem nem o que falar. O Veiga tá jogando sensacional. Ó, mais um aí, stun, e o Veiga conseguindo levar a Diana. E ele só tá dando mesmo o seu combo ali e não tá precisando fazer mais nada, né? O Veiga tá conseguindo com um único combo levar a equipe toda. E é isso. Equipe da Uruguaiana Group vencendo aí esse desafio da ClickNet, superando nas teamfights, superando no jogo. E Moisés, você que já chegou aí já nos últimos minutos, o que é que você pode falar aí sobre o geral do jogo, né? Sobre a partida geral.
Então é isso, eu realmente não vou mentir, eu achei que a Vi também se superou, fez um ótimo posicionamento, conseguiu dar uns gank, apesar de ter ficado para trás na questão do Gold, né? Comparado ao Volibear, o Volibear que jogou muito bem na jungle. Mas enfim, prevaleceu quem realmente ali soube jogar, soube focar, soube se posicionar melhor no mapa, né? E foi a equipe da Uruguaiana, apesar de não ter um entrosamento tão grande. Então, mas eles tiveram aí o um destaque na partida. Mas é isso, eu agradeço a sua participação. Um forte abraço para vocês também que acompanharam a live stream. E se vocês não conhecem o Moisés, basta vocês conhecerem Legends Bahia e vocês vão estar conhecendo aí a equipe e o grupo do Moisés. Legends Bahia. É, Damião. Mas é isso. Obrigado, Damião. Diga aí como é o fanpage de vocês para o pessoal estar curtindo, para estar acompanhando aí vocês aí. Estão ouvindo. Estão ouvindo agora, Langeardon? Só tem um delay agora. Langeardon? Eles estão querendo go-go, eles querem mesmo que a gente narre um jogo, né, um Rondon. Mas enfim. Então, ó, vou fazer o seguinte. Eles estão ouvindo assim. Tá. Enfim. Galera, a gente agradece a participação de vocês. O Damião, ele é da equipe do Legends Bahia. E a gente vai estar corrigindo em instantes esse erro da voz que não tá saindo, algumas coisas assim. E a gente volta na transmissão seguinte, que a gente vai ver se transmite agora o amistoso entre Lan House X1 versus a Lan House Clicknet. Lan House X1 é de São Paulo e a Lan House de Clicknet, que a gente acabou de apresentar, de Uruguaiana. E São Paulo versus Rio Grande do Sul. Jogão, Damião. Então é isso aí, ó. O Thiago, o Tutu Gordo tá falando. Gordox, Tutu Gordox, tá falando que tá ouvindo e tá escutando muito bem. Mas é isso. Galera, até daqui a pouquinho a gente volta já já com a live stream desse grande amistoso. Voltamos já. Tchau, tchau.